Ronaldinho Gaúcho agora. Mais um. Moreira Brasil. Toda a galera, né, que veio, que está participando. Em nome do Moisés, quero agradecer também ao vereador Fausto Dourado. Vereador Fausto Dourado, se estiver por aí. Muitíssimo obrigado também pela ajuda, pela força. Agradecer. Quero agradecer ao cinegrafista que está filmando tudo aí, rapaz. Obrigado aí. Márcio Macate. Quem mais? Bateu. Os paraenses aqui, rapaziada,